Fala galerinha do canal Matemática Pai Dego, tudo beleza com vocês? Olha lá pessoal, é, a gente vai falar um pouquinho de estatística tá? para o concurso da Polícia Civil aqui do Estado do Pará, né? alguns dias vai ter a prova, né? então a gente precisa fazer essa revisão e alguns alunos estão com dúvida e nunca ouviram falar sobre um assunto aí, né? que é o diagrama de ramos e folhas, beleza? O diagrama de ramos e de folhas nós vamos entender aqui e como nós podemos resolver uma questão dessa? Parece ser difícil, mas é muito fácil. Aqui no canal você sabe que nós podemos resolver qualquer questão e a gente fala que é o que ridículo de Fácil, né pessoal? Então, antes de mais nada, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, está passeando aí pelo YouTube e viu essa questão aqui de diagrama de folha, deixa aquele like, você vai ajudar muito aqui o canal. Beleza, pessoal? Então, vem comigo e vamos ver aqui essa questão de diagrama de folhas para o concurso né, da Polícia Civil aqui do Estado, tá? É, especificamente noções de estatística. Beleza, pessoal? Tranquilo? Então, deixa eu compartilhar aqui com vocês. Para resolvermos, e você vai ver que é muito fácil isso aqui, pessoal. Presta atenção, olha lá. O diagrama de ramas e folhas a seguir corresponde às idades dos 40. 40 funcionários de um setor de um órgão público em uma determinada data. Ele vai te dar aqui, ó, esse código, né, pessoal? Olha esse código aqui, que ele vai te dar vários números que nós podemos identificar da seguinte maneira, ó. Essa coluna aqui, essa primeira coluna, eu posso chamar isso aqui de ramos. Isso aqui são ramos. E exatamente essa sequência aqui, pessoal, eu chamo de folhas. Beleza, eu chamo de folhas. Observa aqui que eu tenho uma frequência, eu né? tenho um conjunto de dados aqui, só que eles estão dessa maneira aqui, através de ramos e folhas. Eu preciso organizar primeiro o rol. E se você observar a sequência, como é que eu consigo resolver uma questão dessa, professor? Ele quer aqui a soma da mediana e da moda. Se você encontrar uma questão dessa no concurso, como é que você vai saber achar a mediana e a moda né? Des, desses elementos aqui, desses termos? Né? Vamos lá. Então, o primeiro passo é o seguinte: para mim achar a mediana e a moda, né, o primeiro passo é entender isso aqui. Como é que eu vou conseguir montar, ou melhor, dispersar esses números aqui que eu chamo de ramos e folhas? Presta atenção aqui, ó. É esse ramo aqui, ele vai fazer a relação com essas folhas. Como assim, professor? Presta atenção aqui, ó. Vou até colocar de outra cor aqui, só para você diferenciar. Olha lá, presta atenção, ó. Esse um faz o par com oito, depois com esse outro oito, depois com nove. Então, eu consigo formar aqui nessa primeira linha o seguinte, ó, 18, depois 18 e depois 19. E assim você vai fazer com o restante. Ó. Aqui, por exemplo, o próximo é o 2. Ó. Então, vou fazer aqui ó, 20, 21, 21, 22, 22, só isso, professor. É só isso que você vai fazer. Você vai organizar. E como ele já foi legal com você aqui, ele já deixou em ROL, né, pessoal? De uma forma da ordem crescente, né? Do menor para o maior. Beleza? Então vamos organizar aqui, ó. 20. Eu tenho 21. Depois 21 novamente. Depois 22 três vezes, ó. 22. 22. 27. Depois 28. 28. E 29, né? 29. O professor, dá trabalho assim? É, infelizmente, vai ter que fazer aqui, porque assim a, até aqui é tranquilo. Por quê? Porque tem tá rol, né? Quando ele te dá embaralhado ali, você vai ter que tirar e depois organizar em rol da crescente para. É, da forma decrescente para crescente. Beleza? Do menor para o maior. Beleza? Então olha lá. Continuando, eu tenho aqui, ó. Na terceira linha, aqui, ó, o ramo 3, aqui eu tenho. Ó, 31, 33, 33, 33, 33, 34, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 38 e 38. E nós vamos montar aqui. Ó. Vamos lá. 31, 33, 33, 33 e 33. Quatro vezes. Depois 34, três vezes. Ó. 34, 34. Depois 35, 36 e 37.

Aí o próximo eu tenho 5, 51, 55 e 58. Um, e e, e, e para finalizar eu tenho 6. 62 e 65. E e tá na ordem aqui, né, pessoal? Bora lá, poderia colocar só numa linha, né? Como aqui é nós não, não temos espaço, eu fiz eu fiz aqui dessa forma. Beleza? Então, como é que eu acho agora a mediana? Eu sei que tem uma fórmula específica para achar a mediana, que é exatamente o número total de termos somado com mais 1, isso aqui dividido para 2. Tá certo? Então, antes de contar aqui, ele já me deu aqui a quantidade ó, de elementos. Eu tenho aqui 40 funcionários. Então, eu tenho que utilizar a fórmula ó, 40 mais 1 sobre 2. E 40 mais 1 vai dar 41 dividido para 2. Isso aqui vai dar exatamente 20,5. O que é que significa 20,5? Exatamente a posição que a mediana vai estar neste grupo aqui de elementos. 18, 18, 19, 20. Então, tenho que contar, né, professor? Assim, você vai contar e aonde vai estar a mediana? Se tá aqui, pessoal, exatamente 20,5% a Posição, né? Então, na vigésima é, posição, então ela vai estar entre a vigésima e a vigésima primeira, porque eu tenho 20,5. Então, vamos lá: ó eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opa, cheguei na 20 aqui, então vai estar entre a 20. E a posição 21. Então, quando eu tenho é, dois elementos iguais para tirar para calcular a média aritmética, o próprio número é a média aritmética. Como assim, professor? Se eu somar aqui ó 34 para achar a média aritmética, 34 mais 34 vai dar 68, e 68 dividido para 2 vai dar o próprio 34. Então, neste caso aqui, a mediana né, a mediana é exatamente 34. Agora eu preciso achar moda. Porque o que ele quer na questão? A soma da mediana e da moda. Destas idades é igual a. Então eu preciso achar a moda aqui para me poder fazer a soma. Quem é a moda? Aquele elemento que aparece com mais frequência. Aquele elemento que aparece com mais frequência é a moda. E claro, né? Então a moda vai ser quem? O próprio 33, aqui ó. Uma, duas, três. 4. Aparece 4 vezes o 33. E o restante não tem essa quantidade de frequências tão repetitivas como o 33. Então, por isso, como o 33 é o número que mais se repete, ou seja, a idade que mais se repete aqui nesse, nesse grupo de dados, então é o 33 que vai ser o quê? A moda. Beleza? Ele quer o que, pessoal? A soma. Então é só somar isso aqui. 34 mais 33, isso aqui vai dar exatamente 67, por isso que você vai marcar gabarito letra A. Então, mediana você precisa saber, moda você precisa saber, mas como eu posso resolver uma questão de mediana, de moda, né? E de média aritmética através é, do diagrama de ramo de folhas. É dessa maneira aqui, tá certo? Olha essa outra questão aqui, só para você entender, né? Aqui, claro, ele te deu uma organização, mas se ele não colocar na ordem, decrescente ou crescente para você, você tem que organizar. Presta atenção nessa questão aqui, ó. Considerando que o diagrama de ramos e folhas acima mostra a distribuição das idades em anos dos servidores de determinada repartição pública, julgue os itens subsequentes. Então aqui, ó, ele faz duas perguntas para você, e você vai dizer se é verdadeiro ou falso. A primeira, ó, o primeiro quartil e o terceiro quartil são respectivamente 34 e 46? Verdadeiro ou falso? Depois ele pergunta, ó, a mediana das idades dos servidores é igual a 39,5 anos? Então o primeiro passo é desenvolver aqui, ó, então eu faço aqui, ó, 21, depois 23, depois 22, depois 26. Aí vem, ó, 34, 33, 35, 38 e 37. Observa que não está na ordem, né? Eu vou ter que organizar. Mas primeiro vamos tirar esses dados daqui, né? Do, do Ramos, tá aqui, ó, do Ramos e da folha. Beleza? Então vai ficar como aqui, pessoal? Ó, 21, 23.

54 e 55 beleza? então para me achar vamos aqui trabalhar logo essa segunda aqui ó essa segunda pergunta né que lhe diz qual é a mediana dos servidores é 39,5 anos então vamos ver aqui pessoal ó, fazendo aqui a organização eu tenho o seguinte é, se eu tenho uma quantidade Bora ver ímpar eu tenho só um no centro né da mediana então se eu tenho uma unidade par aí eu vou ter dois lá no centro onde eu vou calcular a média aritmética então eu tenho aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então a mediana, como é par, então é 18 mais 1 sobre 2. Então, isso aqui vai dar 19 sobre 2, que vai dar exatamente 9,5, que é exatamente a posição onde a mediana vai estar. Então é só contar aqui ó, 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vai estar entre 9 e 10, né, pessoal? Que é 9,5, 9 entre 10. Então, eu tenho que tirar a mediana exatamente desses dois números. 38. A mediana, então, é igual a 38 mais 41 sobre 2. Tem que tirar a média aritmética para poder achar a mediana. Então, isso aqui vai dar 9,79 dividido para 2. 79 dividido para 2. Né? 2, vamos fazer bem aqui rapidinho. Ó. Isso aqui vai dar 3 vezes 2, 6, vai 1, baixo 9. Aqui vai dar exatamente 9. 9 vezes 2, 18, para 19 falta 1, abaixo 0, vírgula. e aqui vai dar 5. 5 vezes 2, 10 para 10, nada. Então, realmente, a mediana é 39,5. Ou seja, a mediana das idades dos servidores é igual a 39,5 anos? Verdade. Então, a primeira aqui é verdade. Através, pessoal, da mediana central, que eu falo assim, na mediana central, eu consigo achar o primeiro quartil e o terceiro quartil. O primeiro quartil vai estar neste intervalo, do 38 para o início. E, os, e o terceiro quartil vai estar exatamente do 41. Para o final. Então, este início aqui, né? A primeira, a primeira parte, eu vou tirar a média, é, a mediana. A mediana dessa primeira parte é justamente o primeiro quartil. Então, quantos números eu tenho aqui? Ó? 38. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se eu tenho 9, então vou ter apenas um no centro, né? E um no centro é exatamente a minha mediana. Então, bora lá! 1, 2, 3, 4 desse lado, e aqui ó, um, dois, três, quatro desse lado. Então, o primeiro quartil aqui, neste caso, é 33. Beleza? A resposta a primeira aqui, a primeira pergunta já está errada, porque ele colocou 34, né? Olha lá, o terceiro quartil ele diz que é 46. Então, vamos lá, ó. Então, se começa com 41, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 também, né? Então, é claro que eu vou ter o 41, 42, 40, 46, né? 3 e 46, novamente, 4. E aqui eu venho, novamente, ó, 1, 2, 3, 4. Sobrou quem? Exatamente o 49, e não 46, por isso que a primeira é falsa. Beleza, pessoal. Entender aí um pouquinho é, do ramo de folhas, né? Como é que a gente pode calcular primeiro quartil, segundo quartil, mediana, moda, média aritmética através do ramo de folhas. Então é dessa maneira que nós organizamos se cair essa questão na prova de vocês. Você vai tirar de letra agora porque eu ensinei agora para você aqui pelo canal Matemática Pai Dego. Então Quer estudar estatística? Vem aqui para o canal Matemática Pai Dégua. Faça o nosso curso também de raciocínio lógico para você fechar e gabaritar lá é, o concurso da Polícia Civil do Estado do Pará. Beleza, pessoal? Um grande abraço. Se inscreva no canal e deixa aquele like lá. Valeu!